Então, um, bora lá, cadeirinha montada e agora vamos testar. Vamos ver como é que ela se comporta né, na real aqui, certo? Tá no ajuste máximo, tá no ajuste máximo dos braços. Então, como ela tem é, a opção de você configurar também a questão do, dos apoios de braço, você pode vir aqui e aí você. Ela é muito larga, né? Assim, eu, pra, pra mim ela é larga. Então eu posso dobrar um pouco aqui o, o encosto de braço. Encostar de boa. Peguei meu controle e vou jogar. Sossegadão. Tchau. Apoiei meus bracinhos aqui e vamos embora. Certo? Ah, eu gosto de jogar um pouquinho mais relaxado. Pronto. De boa. É, eu acho que ninguém joga assim, não. Sei lá. Eu logo o sono. Ai. Mas beleza, né? Nós temos aqui alguns ajustes. De, de, de altura aqui da, da, do encosto, das costas Nós temos também um protetor lombar aqui, certo? Que dá uma, um apoio na lombar e um apoio também no pescoço Esse apoio da lombar, ele é ajustável Já já eu mostro mais detalhado para vocês Certo? Então ajustei aqui, ajustei E posso jogar Posso vir mais para cá um pouco Opa! Pronto A minha mesa, ela tem 75 centímetros né? Então eu posso me aproximar um pouco mais aqui e jogar, né? eu gosto muito de jogar com controle Minha televisão é um pouco grande, e aí eu posso me afastar um pouco e jogar de boa Certo? Uma cadeira confortável Se por acaso eu for jogar no teclado de mouse, né? eu me aproximo um pouco mais E aí eu vou, é, eu consigo, no caso, já me, me, me aproximar também e dar uma, um bom apoio Lembrando que os encostos de braço, eles são ajustáveis, certo? Ele levanta também e baixa, entra e sai também, certo? Quer dizer o seguinte, ele é, regula para dentro ou para fora. Então assim, em questão dessa mesa, da minha altura, certo? Em questão do, do apoio da lombar aqui, tá tudo tranquilo, tudo sossegado. Dá para usar tranquilamente aqui também no PC. Beleza? Vamos para os detalhes. Vou mostrar a cadeira nos detalhes e a gente vai avaliando junto. Beleza? Vamos lá. Olha. Sim, eu posso também reduzir um pouco aqui a altura. Cadê? Aqui está subindo. Eu sou maneiro para ela descer. Ela Olha, desceu. Pronto. É nova, né? Acho que ela estava travada o o amortecedor pronto, eu posso vir até aqui embaixo também se eu quiser, e aí eu vou elevando um pouquinho mais baixo também, ficou bem interessante aqui, certo? Ela é totalmente configurável, né? E aí você vai configurar na verdade da, da maneira que você achar melhor. Vamos lá, vamos para os detalhes. É a hora dos detalhes. Vamos lá, então pessoal. Vamos começar aqui pelas rodas, certo? Ela não é aquela rodinha de silicone, certo? Mas ela é um, um plástico um pouco macio, ela é um pouco macio e aí a gente vai ganhar um pouco de de é, menos ruído, né? Vamos ganhar aí conforto no ruído. É, ele não, como eu falei, ele não é de silicone, mas também não é aquele plástico seco, certo? A questão do amortecedor, vocês viram bem aí? Que ele é novo, ele é bem novo. Na verdade, eu acabei de montar e nós sentimos um pouco de dificuldade na primeira vez que foi baixar, mas é tranquilo, certo? Ele não é aquele amortecedor, aquele pistão forte. Você viu que eu também eu tive que levantar da cadeira para poder ela, ela. Na hora que eu apertei aqui, entendeu? eu precisei dar uns pulinhos para poder ela levantar, mas tranquilo. No, na questão aqui do, do, do encosto do braço, né? aparentemente aqui é um plástico seco, mas não é ele é um, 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 um emborrachado, certo? Confortável, não é aquele corino. É realmente uma borrachinha. É, então, assim, a durabilidade dele com certeza vai ser boa, ok? Nessa chavinha aqui é a chave onde eu consigo trazer o encosto para trás ou para frente. Esse aqui é onde eu consigo elevar ou baixar o assento, certo? Nós como eu falei no, no, no vídeo já, o nosso encosto aqui de, de braço, ele é regulável, né? Ele entra, certo? Fica aqui no centro ou sai. E também a gente consegue baixar um pouco ele, né? Baixando aí, ó. Ele tem alguns regulares, certo? Pronto. Um outro ponto que nós temos aqui interessante é esse essa almofada que dá um suporte aqui na lombar, certo? É bem interessante, ela dá um suportezinho e aí você não fica com a lombar vaga e doendo. Você encosta aqui e fica sossegado. Só que aqui também eu vi um ponto negativo, certo? Eu achei ela interessante, mas achei aqui um ponto negativo, olha só. Essa cadeira é nova, não tem uso nenhum, certo? E, e a gente já consegue perceber aqui que tem uma certa força é, empregada aqui, ó, certo? Uma certa força empregada aqui, tentei melhorar um pouco a luz aqui. Então você vê que a força empregada aqui pode ser que por conta também do material que é um corino, é, a gente venha logo perder isso aqui, né? Ele venha logo logo rasgar. Mas eu acredito que isso é uma coisa muito simples de resolver. Você pode até trocar depois por um tecido, sei lá. É, a cadeira ela é totalmente em corino. Eu, eu acredito assim que aqui poderia ser um pouco mais confortável, né? ele é um pouco seco é como se fosse um, um metal aqui, como se fosse não, é um metal porém ele é revestido com almofada, mas mesmo assim ele é um pouco seco é, a parte, do, do, da parte das costas ela é uma, uma almofadazinha confortável Porém, com muitos detalhes de costura que podem sofrer também né, com o atrito das suas costas, ela pode sofrer também algum, algum rasgo né, entre as costuras. Aí vai depender realmente do uso e do tempo. Nós temos aqui uma almofada rígida, aqui na, na parte do assento, com muitas costuras, mas não são emendas, são costuras apenas de, de detalhes, uma né, questão estética. A emenda que nós temos é aqui e aqui. Que é onde tem o, o atrito que é possível, né? Que possa ter um possível é, é rasgo futuramente. Mas eu acho que esse não é tão grave como esse daqui. Que é toda vez que você for sentar, né? Às vezes você vai sentar e encosta, né? Encosta. Aí vai estar tá empregando muita força nesses dois elásticos aqui. É, esse essa, esse protetor de, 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 de lombar. O apoio de lombar ele é ajustável, certo? Ele sobe e desce, como você pode ver aqui, que tem um tipo de um elevador. E aqui nas costas dela nós temos os elásticos que seguram a almofada da, da, do pescoço e a almofada da lombar, que se ela simplesmente pode ser removível, você tira aqui e vai embora. Nós podemos ver também que ela tem um, um zíper aqui na lateral, certo? Que por acaso, se ela vir rasgar, você pode tirar né, facilmente aí, você tira ela toda e você consegue substituir ou trocar pelo tecido, sei lá, alguma coisa desse tipo. É, na, na caixa dela, ela disse que, que tem uma capacidade para 250 kg. Realmente ela é bem larga, olha só. Meu palmo tem 22 centímetros, mais ou menos. Ó. Então assim, ela tem mais ou menos aqui 44 centímetros de largura. Mas é, sinceramente, eu não sei. Se a estrutura dela aguenta 250 quilos, deu assim por muito tempo. Então eu acho que uma pessoa com 250 quilos precisa comprar uma cadeira mais resistente. Essa cadeira, ó, não sei, eu acho que ela não vai ter uma boa durabilidade para uma pessoa nesse peso, não. Beleza? Então tá aí, pessoal, a nossa análise da cadeira. Certo, eu montei aí, no vídeo tem ensinando montando mas assim, não é bem ensinando É só mostrando que é muito fácil de montar ela Certo? É, ela já vem com todos os parafusinhos Já vem com a chave que você vai precisar Então assim, você não vai precisar de nenhuma chave especial Você não vai precisar de nada é, é... Ah, eu vou precisar de um alicate, de uma chave de fenda, nada Ela já vem com a chavezinha de fenda E com a chave Allen Allen não é aquela chavezinha que é, que é, que é tipo um octógono e aí vai tudo certinho, já vem tudo, tudo pronto, né? Vem um manualzinho para você montar, mas é muito tranquilo. Em relação à montagem é tranquila. A cadeira é bonita, é de certa forma bem confortável, certo? E eu particularmente não recomendo para pessoas muito pesadas, que eu achei ela um pouco frágil, assim em termos de, de segurar o tranco mesmo de pessoas pesadas. Beleza? Então tá aí e vamos embora. Olhadinha aqui na parte de baixo. É bem seguro aqui, é bem tranquilo. Beleza, galera? Qualquer dúvida, chama nos comentários. Tá aí a DAS. O modelo dela é esse daqui, ó. É a DAS Prime X. Beleza? Valeu, galerinha. Tamo sempre junto. Fica com Deus.